Bem-vindos ao Outro The Brazilian Podcasters, um podcast criado aqui nos Estados Unidos, da nossa comunidade direto para a sua, de Atlanta para o resto do mundo. Nosso conteúdo reflete o dia a dia aqui nos Estados Unidos e também um pouco da nossa realidade. Antes de eu apresentar o nosso próximo convidado, queria fazer alguns agradecimentos e logo depois eu já agradeço, né? Isso, vamos lá. Primeiramente, o Gão, barbecue, é para você que quer fazer evento e gosta de carne, cara, é um sim, sensacional, né, Ítalo? Nossa, maravilhoso mesmo. É, entra no Instagram, Instagram dele, é o underscore BBQ. _BBQ, é, e também mandar um super abraço para Viver Magazine, é, www.vivermagazine.com. Entre lá, são matérias maravilhosas, é, não somente para pessoas que estão aqui nos Estados Unidos, mas para você que está em qualquer lugar do mundo, entre no site, é, veja as matérias, é uma coisa assim, muito, muito bacana mesmo. E agora apresentar o nosso convidado aqui, o Felipe Zanella, imigrante. Motociclista, pa faz parte do grupo dos Cavernosos, que eu quero que você fale um pouco mais sim, sobre. Sim. Queria também, primeiramente, agradecer você por ter aceitado o convite, por ter voltado para gravar várias vezes com a gente também. Tem outras novidades vindo com ele aí, então fiquem ligados que vai sair um novo projeto chamado Hoje Pode, que ele também fez parte. E com isso, câmera 3 é toda sua. Doutor. Opa! Agradecer a presença, né o convite, na verdade. Né? Juninho, Bruno, Ítalo. E hoje completa aí 20 anos de um acontecimento bem chato, né? Que marcou o mundo. Então eu quero deixar meu respeito aí à família das vítimas. 11 sim, sim. de setembro. E fazer um pequeno esclarecimento para os, os, os internautas aí. É, não sei se. Eu sei que muitos ficaram sabendo do brasileiro imbecil que deu um, chute, deu um, um tiro na perna. Pois é, esse cara sou eu, viu? Aconteceu aqui. É, na, na gravação, era a gente ia estar tá gravando, né? Não aconteceu por causa do ocorrido. E eu queria só deixar claro que os meninos não têm nada a ver com o que aconteceu. A meu, minha arma estava no bolso de trás. E eu fui tirar porque estava incomodando e colocar para o bolso da frente. E aí foi quando houve o um disparo, atingiu minha coxa. Graças a Deus, não foi nada mais do que isso. Não pegou nenhuma veia, nenhum osso. E eu estou muito grato por que aconteceu do jeito que aconteceu. E agradecer também os três. Teve um que correu para o banheiro, meio nervoso. Viu? Agradecer o apoio, né? o Ítalo, o Bruno, os três, na verdade. Me ajudando ali, me acalmando. Você não falou o meu nome. Falei. Você tava no banheiro, pô. E vocês acham que o Bruno e o Ítalo estão meio gordinhos? Não é, não. É o colete, a prova de bala embaixo da camiseta, viu? É isso aí. Uh... Brincadeiras à parte, eu sei que, que foi uma, assim, né? Foi um acontecimento completamente acidental. É, acontece, ascendentes acontece, não podemos ficar muito refletindo sobre tudo que aconteceu, Sim. mas aconteceu por um motivo, aconteceu do jeito que aconteceu, graças a Deus não foi nada pior. É verdade. Então, Graças só gratidão, só agradecimento e vamos nessa. Bora. É isso aí. Tô até me sentindo meio atiradinho hoje. É. Hoje tem. Ai, cara, uma hum. coisa. Agora que a gente tá no assunto, eu quero, eu quero fazer, dar um comentário. Eu nem ia falar nada, mas ah, já, já que estamos aqui, eu ia falar, cara, com todo o acontecimento, com, com tudo que tava acontecendo na hora. Você ficou positivo, a vibe muito positiva. Hora nenhuma você ficou com, com aquela energia negativa ou ficou reclamando de nada. Muito pelo contrário, você... cara, quem tava presente, que viu, viu que você realmente tem uma energia boa e uma energia positiva e faz toda a diferença do mundo. Cara. É, mas eu tenho uma explicação para isso. Eu até cheguei a comentar com você. Tem positividade para absorver também em volta, né? Hum. Tava vocês ali, então isso ajuda muito. Né? Eu acho que ah, que bom que, que aconteceu tudo assim. Mas vamos lá. É, com quantos anos você imigrou para os Estados Unidos? Qual, com quantos anos? Faz quanto tempo? E como foi essa imigração para você? Sim, sim. Eu me mudei. Eu foi no mês que eu ia completar 18 anos e foi dia 15 de agosto de 2001, um pouquinho antes do 11 de setembro. E vim com os meus pais, né? Uh, para mim muito novo na época. Não tinha muita opção só vim acompanhando, né? Vim acompanhando e, e a, a, a transição não foi, foi suave porque meio que moleque, não tem muito nada a perder, tudo novo. Já cheguei, comecei trabalhando, né? Regaçando a manga. E e, você é, morava onde São, é, no Brasil? Em São Caetano, São, São, São Paulo, Caetano. exato. saí de São Caetano para uma cidade igual Atlanta? Porque é noite e dia, né? Sim, sim, sim. É meio interiorzão aqui, né? Então, <laughs> aqui... desculpa, viu, gente? Oh, não dá nada. <laughs> Normal acontece sempre de pois vez é. em quando deixa eu, deixa eu apertar aqui de novo é, é. sim muito diferente é, não, tem nem como, não tem nem como comparar né cidade grande lá tudo muito prédio aqui muito mato é, foi assim é, novidade né? imagino que sim é que o é pessoal entender né São Paulo São Caetano ele tá bem perto um do outro é aí, que é, prédio é, você não, não vê muito aqui em Atlanta você anda na rua só vê é como o que ele falou, você vê árvore, Exato. você vê muito, é uma muito muito verde, muito, né? muito verde, é, muito macho. É. Então você dá essa impressão, pô, tô meio no, no interior como sim, que você sim, falou. Sim, sim, né? sim, sim, sim. Apesar que não, é, isso é uma, uma, não diria, um, não sei qual que é a palavra certa para usar. Mas não é bem assim também não, porque Atlanta tem 8 milhões sim, de habitantes. Sim, com certeza. São Paulo é muito com maior, nem, nem, nem compara. Sim, 20, sim. Lá vai cacetada, terceira maior cidade do mundo. É 12 né? milhões de habitantes de São Paulo. Mais que São Paulo. Paulo. Não, São Paulo. Ah, Só não, São Paulo. É grande, Tô é. é. No, no total, tem muito mais. Que muito, isso, muito. É né? a terceira maior cidade do mundo. Então, vindo de São Paulo para cá, deve ter sido noite e dia. Sim, assim, goleiro, sim. sim é, completamente é, diferente. É, bem, bem, bem diferente, é. Daí tu chegou, começou a trabalhar na construção. Carwash. Né? Comecei a trabalhar num lava-rápido, né? E foi, tava, tava calor. Aí quando foi esfriando o tempo, começou a ficar complicado. Porque a gente <laughs> não tá acostumado lá no Brasil com esse, né? E aí foi, já não dava mais, as mãos ficavam duras. Eu já, aí eu fui para pra área da de entregar pizza. Você hum. né? era entregador de pizza? Entreguei na Pizza Hut, um tempinho. Putz, cara. Pois é. Aí você ficou no verão lavando o carro, no inverno entregando pizza? Entreguei pizza, pizza. Aí depois já fui, partir, aí parti pra construção. Aí fui, comecei, trabalhei de, de ajudante pra, de, em vinil, carpete. É, cheguei a trabalhar recolhendo lixo de construção. Esse foi complicado porque dava muita dor nas costas, então não durou muito. <laughs> Imagina, Eu tenho dor nas costas até hoje, carrega pedra. Eu também, eu também. Até ah, eu pensar, falar, não, eu preciso me profissionalizar em alguma coisa, né? Isso foi em 2003 já. Que eu resolvi é, começar a trabalhar com ar-condicionado. Que é o que eu faço até hoje. Você chegou em que ano? 2001. 2001. Nossa! É. 20 anos já, 20 hein? anos. É. Fez 20 anos na semana que aconteceu, que o, acidente. aconteceu o acidente aqui. Interessante. É. Logo depois você, você completou. 18. É, é no mesmo mês. Hum. Então, 38. Caramba, velho. Pra quem é bom de matemática, <laughs> sabe que eu tenho 25 anos. <laughs> Mas você escolheu o ar condicionado ou foi verdade, que apareceu? Não, como é que, Meu, como é que foi meu pai já estava trabalhando nessa área nesse ramo e meu irmão também e aí apareceu uma vaga na empresa que eles estavam trabalhando e eu fui lá começar de baixo. Comecei na verdade no warehouse, lá limpando, organizando os materiais. Aí a primeira oportunidade que teve no field para fazer a instalação eu, eu comecei de ajudante e aí vim. E Legal. que trajetória, irmão. hoje ah, é. o cara tem uma companhia. Sim. Vocês que não, em falar nisso, eu queria que até você deixasse um recadinho para aonde te encontrar, como entrar em contato com você se alguém precisar de, aqui a gente chama de AC unit, né, que é yeah. aquela unidade de condicionado Exato. de fora. Dar o espaço para você, mas quem conhece a história sabe, irmão. Cara, você tem uma mega companhia aqui, Sim. Né? Deve ter sido para você hoje olhar para trás. E vi que você construiu. Com você? certeza. Na verdade, Ítalo, tem quatro anos que eu venho trabalhando em, em, na redução, né? Hoje eu tô bem pequenininho. Porque é um ramo que se você só falar sim, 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 você fica louco. Então, é, eu, eu, cheguei, eu abri a companhia em 2010. Até 2016, eu era seis e meia da manhã na rua, dez da noite em casa. Uhum. Então eu fui, assim, eu consegui. Adquirir algumas coisas nesse período que eu tenho até hoje, graças a Deus. Mas de 2016 uh, pra cá eu venho reduzindo. Hoje eu tô bem, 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 bem reduzido e é onde eu quero estar. Tá. Eu acho que a galera começou. Ah, e queria que você também deixe, é, deixasse como entrar em contato com você em casa você quiser deixar essa informação. Sim. E outra coisa que eu queria te perguntar: eu acho que hoje em dia esse equilíbrio acontece com mais frequência a galera quando mudou para os Estados Unidos aquela imigração antes da nossa né que eu falo assim das antigas, antiga antiga era trabalho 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 exato eu acho que agora tá mudando um pouco uhum. onde a galera tá falando para aí, eu, eu também quero qualidade claro, de vida claro claro Pô, eu quero eu janto em casa todo dia hoje isso não acontecia entendeu até porque você tem o um filhinho pequeno exato né? então exato e na época eu ele. também tinha filhinho pequeno e foi uma hum. fase que passou né Se a, a... Agora, creio eu que você deve ter aprendido com, com isso, certeza. Né? É que às vezes, certeza. às vezes a gente não tem opção, né? Com Igual certeza. comigo, cara. Minha primeira filha, cara, eu não tinha opção, velho. Tinha que sair de casa 4 horas da manhã e tinha que chegar às 10, 11 horas da pois noite. Pois é, pois pra é. Pra pagar as contas, né? Pois não é. Tinha pois como. É. Hoje a gente já consegue equilibrar um pouquinho mais. É. Mais ou menos a minha e, situação no, é e, sua. E o meu business era novo, então eu tava, na, tava naquele drive de fazer tem funcionar, fazer. Né? Hum. entendeu? O que na, nesse ramo é muito fácil de acontecer. Com um ano e pouco já tava bombando que todo mundo precisa de, de ar-condicionado. Ar eu lembro daquela época lá... Tu, ó, é, eu é. quero que o certo tenha um ar-condicionado, liga para o Zanella. É, é. Era tipo assim, você... Todo mundo te conhecia. Como então, um... é, hoje eu, eu dispenso muito serviço. Por opção. E é tão gostoso você poder <laughs> fazer É sério, é legal, é da cana, bacana. É. Porque assim, é, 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 é um aprendizado. Para você é, saber... Saber falar não, em geral, para algumas pessoas é bem difícil. Falar não para serviço, que é dinheiro... É mais Muito difícil mais, ainda, é. entendeu? Então foi uma coisa que eu tive que aprender a falar não, a recusar, escolher, né? Um pouquinho. Uhum. Graças a Deus eu tô eu tô nesse, nesse nível, digamos, hoje de, de hoje poder. Você, hoje você acha que esse equilíbrio, né, que você conseguiu? Você conseguiu conquistar chegar num ponto de falar assim, ok? Agora eu quero manter esse nível. Você já chegou nesse nível? Em termos de volume de trabalho, vocês se referem? De tudo. Profissionalismo, assim, na área do... Não, não. Eu tenho outros planos. Eu tenho outros... Pode é... contar pra gente? Ah, na verdade, eu quero, eu, eu quero fazer algo diferente, né? Eu, eu... O Ítalo sabe, eu tenho algumas casinhas que eu alugo, né? E eu gosto muito disso. Real estate. Muito, eu gosto muito. E eu comecei... É, eu, todas as casas que eu comprei foi, assim, na Bacia das Salma, né? Tudo... Bem baratinho. Então uma oportunidade oportunidades boas que eu, que, eu, que eu consegui. Até interessante. A primeira casa que eu comprei... Essas vocês vão pirar. Comprei... Eu, meu pai e meu irmão juntos. E foi em 2007. Eu paguei 7.500 dólares na casa. Nossa senhora. Sério. <laughs> sério. Hoje 7.000 dólares tu não compra não nem. Nada. E nós tivemos que comprar em três ainda. Porque era tudo... Nessa época eu era... Em 2007 eu era funcionário ainda. Todo mundo ganhava pouquinho. Então... Eu lembro que mesmo em três a gente. meio Porque trabalhava para pagar a conta, né, nessa época. E esse ramo de, de ar, é, eu, tive que, eu tive que ser funcionário, mesmo já sabendo o, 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 o serviço, porque você tem que ter cinco anos de experiência para fazer o, o, o teste do Estado, para pegar a licença. Então eu, tinha, eu não tinha opção, né? Acabei ficando oito, né? Então, daí 2010 pintou a oportunidade? Do, não, 2010. Bom, eu comecei a estudar, comprei os livros. 2010 eu fiz o teste, né? No, no, do, do estado, passei. Quando eu peguei o resultado, eu já fui no meu boss e two weeks notice. na hora, assim nem pensei. Não, essa emoção é, deve ter sido caralho. Foi, mano. foi assim meu, um, uma libertação, Imagina. porque é um é um, é um é um big step. Muito, é, é. muito, né? E pouco. eu já tinha, assim, como eu já tinha eu trabalhava de segunda a sexta na companhia e eu fazia uns biquinhos já de fim de semana. Então, eu já tinha uma clientelazinha. Meio que organizada. Forma, é, meio que organizada. Então, eu podia fazer isso. Aí foi quando eu, eu saí, pedi, né? Não deixei ele na mão também, pedi as semanas. E, e, e comecei, é, fiz advertising por um ano. Depois parei porque eu não estava dando conta Caraca. de serviço. E nunca mais fiz propaganda, desde então. É, um precisa, ano. É, não precisa, né? É. Quando, quando é. o cara é bom no, ah. no serviço dele, também não precisa de muita... Não é. Obrigado. Você pega, você pega... Indicação, né? Frente, indicação. Por Sim. Indicação, só por indicação. Ah, essa é a melhor propaganda, Sim. né? indicação... É... Olhando para trás, agora você deve estar assim super feliz. Sim. Nossa, demais. E a gente pulou até uma etapa, né? É, quando eu estava nessa fase ganhando um pouquinho, o que ajudava muito a completar meu orçamento foi a música, é que a gente ia entrar nesse assunto agora. É, é. Porque a música. eu te conheci, basicamente, quando você era baterista, né? Sim, sim. Você também, sim. né, Júnior? É. Quando você tocava ali na, no Eclipse de Luna. Localuna, no Localuna, exatamente. No Localuna. Também, no nos, local dois, Luna. nos dois. Eu acho que eu te conheci no Eclipse de Luna, pra te falar a verdade. Aos sábados. Exato, é, exato. É. Poxa, é música brasileira não tem como... Não falar de, de, de música brasileira sem citar alguns nomes, né? Se, se for possível. Claro, vai lá. Tem assim, é, é, quem começou tudo isso aqui em, em Atlanta é o Marcelo Câmera, isso há quase 30 anos atrás. Roberto Gonçalves, não sei se você conhece. Queria também que ele participasse com a gente então, que se possível. André Rivers, que não mora mais aqui, que foi o que começou o grupo Rua 6. Eu, o Rua 6. É, é isso que eu conhece? ia falar. O Rua 6 conhece? foi onde que eu conheci vocês. Pois é. Então, aí, é, na verdade eu nunca fui baterista oficial deles. Né? É, o baterista deles, Rafael Pereira, também, excelente percussionista. Você colocar só um parênteses? Claro. Essa bateria era do Rua 6. Olha aí, tá vendo? Olha só, irmão. Olha só, Essa que legal. bateria era do Rua 6. Do o Hispano, como é o nome dele? O nome? Eu, é... ah, não sei o que é lá, Castilho, não é? Castillo. É, era dele, é ele exato. Que ele deu pra mim. Olha só que bacana Pra tu ver a gente tem um souvenir aqui Olha né? só. no estúdio eu não sabia dessa história fiquei sabendo agora é. e por motivos geográficos a banda se desfez né porque o André mudou para Los Angeles hum. e aí aí meio que ah, e, não e... Não é o, o Rafa sempre que o foi o baterista deles por muitos anos <coughs> começou a viajar muito uhum. né tocando aí com com a galera mais é, elitizada e aí eu substituía Uhum. só que essas substituições aconteciam muito Daí, né? então eu tava praticamente é, entendeu então, eu tocava direto com eles comecei a ficar enturmado no, no circuito musical né porque eu tenho uma pegada simples mas objetiva e isso é fundamental né para ser é músico você sabe em vez de ficar fazendo muita firula não eu sou uhum. mais arroz feijão e isso a galera gostava disso Aí eu comecei a fazer substituições para a banda hispana até no jazz que nem é minha pegada eu, eu fiz algumas coisas. E eu sou Foi um fã fã fracasso, mas. <laughs> Interessante. Nossa, essa é. Não, não essa teve uma ocasião Contrei super nós, engraçada. Hein? Eu não, não, nome de uma, uma, não vou nem falar o nome, mas, mas é uma americana. Ela é. Assim, a banda dela, eles são super talentosos. E aí ouviram falar de mim, estava precisando urgente, o ulti, último last minute, assim, para fazer uma substituição. E eu fui. Era num prédio em Atlanta, no. Uh, um high rise super alto, a gente tocou lá em cima, cheio de vidro, eu montando tudo. Chegou os caras, baixo de pau, tudo. Eu comecei a olhar, já começou a dar aquele suador. Aí ela vem e abre a partitura na minha frente, irmão. Eu não leio música. Eita! É. <laughs> Moiô! <Moïou. risos> aí eu falei, ferrou, né? Pra não usar Moïou outra palavra. Aqui. <laughs> aí começou e todo mundo olhando pra é. mim, a primeira música, acho que eu que tinha que né, começar. e começou, aí. O tecladista começou, eu meio que fui no vácuo, aí já perceberam, né? Os caras já deviam falar, tô, tô ferrado, né? E aí eu viro que... Eu... Mas eu consegui acompanhar legal, de ouvir, só que eu não fiz nada do que tava escrito, né? Então foi uma apuro uma aí que eu passei, interessante. Porque tem, tem músico que é assim, cara. Tem músico que só escutar uma ou duas vezes, sim, sim. pegou, já era. É, ouvidão, ouvidão, é verdade. Agora tem gente que tem que ler música. Sim, é, é verdade, é verdade. Exato, exato. Que louco esse pois rolê, é, mano. Aí é. que, mas isso era ao vivo. Tudo. Bateia, na hora tudo. lá já, os caras já rolando e, e, e assim foi, é, foi, foi complicado. Mas acabou dando tudo certo. Caraca. Pra mim, mano. né? Pra eles, não sei. <laughs> <laughs> para mim ficou. Hoje, hoje a banda já não existe mais. <risos> <risos> Nunca mais me chamaram. <laughs> O último show ah, da banda? Foi o maior e último ai, show, mano. Esses caras não é bom não. Ai, meu Deus do céu. Cada uma. Aí, mano, tu. Porque tu não tocou só lá? Eu lembro de tu tocar em um monte de lugares. Sim, sim. Nos pagodes. Nos pagodes, pagode. tudo brasileiro aqui que tinha, tu tocava. Então, aí quando, quando o André mudou pra Los Angeles, que a banda O A Seis meio que se desfez. Aí a gente veio é, com o, a banda de pagode, uhum. que é o Beto, o Jean, meu irmão, né? Uhum. Isso. Aí, olha isso aqui, legal, que tá legal. Virem, Músicos sensacionais. E a gente tocou uns aninhos aí. Eu lembro, né? Dessa, dessa é. época daí já foi muito depois que a gente tinha conhecido. Sim, vocês sim. Vocês formaram se rolê aí. A Sophie então, foi entrevistar a gente lá. Lembro também é. dessa, dessa parada, é, lembro. É. Daí tu pegou e. Qual foi a balada mais assim? Eu não diria balada, porque não é balada, né? Show seria um, um, a palavra mais exata. Qual foi o show assim, mais legal que tu tocou aqui? Mais na legal, eu acho que foi foi um, um festival que eu fiz com a banda do, do Willy, a COT Band, que é uma banda de salsa, que foi, acho que, em North Carolina, que era um, um campo grande, então tinha um público assim bem muita gente eu acho que foi o, o show mais legal que eu já fiz por ser diferente e ter muita gente dá aquele friozinho na espinha né você é, tocar uma... em, em, em bar você meio que acostuma ali né tranquilo agora quando você olha assim está no palco aquele negócio grandão aí é dá um negocinho <laughs> quantas você lembra assim quantas pessoas ah não sei mas Algumas... 5 mil, creio. Caraca, a gente. Tá caramba. É, tinha muita gente. <laughs> não tinha foi um muita... showzinho, foi um é, mega show. É, era um festival que tava tendo na cidade. Então não era só a gente. que ia Era tocar. aquele Dogwood Park, aquele lá do. Não, foi bem longe umas quatro horas daqui. Caraca, mano. É, é, E, e foi, foi bem interessante. Foi gostoso. Daí tu é. chegou lá e começou pau, pau na gata, vamos começar a tocar. E é Tudo diferente, porque assim, tem tem é, é engenheiro de sons, Os cara vêm, colocam um negócio em você. Tem retorno side sidefield, o que, que é? É tua outra pegada, eu comecei a olhar aquilo e falei: Meu, tô famoso, hein? <laughs> pois é. Arrebentei. Pois é. Nunca passou pela sua cabeça seguir ramo de música? Não, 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 porque tava, chegou uma época que já começou a interferir no trabalho, aí eu dei uma cortada. E, e, e assim, eu, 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 eu não sou músico, eu toco bateria. Né? É mais um ah, hobby seu, né? <laughs> mano, aqui não é, é, velho. Quem já assistiu ele tocar aqui sabe. O cara, ele tem talento pra... Ah, Faz o BPM. <laughs> Exato, mano. Tu, tu é talentoso. Eu não, já obrigado, escutei várias obrigado. vezes, diversos shows que eu já fui, sim, você tocando. Sim. Mano, você arrebenta, velho. Ah, nem tanto, arrebenta, mestre. <laughs> Falar em famoso. Tu acha que conseguiu conquistar finalmente esse... Famoso sonho americano, você acha que? Sim, sim, realizado agora. Sim, sim, né? Tanto é, família, só falta o cachorro que eu não quero ter. Povo <laughs> fala, né? Casar, ter filho, um cachorro, comprar uma casa, tudo isso já foi, menos o cachorro. Não, não deixar, compra um de pelúcia, vai. É um gato, é um gato. Sim, eu acho que sim, Italo. Eu tô, eu tô bem, bem grato a Deus até onde eu cheguei não sou uh, nada de né mas eu sou tô confortável uma coisa que a gente nunca pode esquecer é que o que a gente tem hoje a gente pode não ter amanhã uhum. isso que isso deixa a gente com o pé no chão né isso é uma coisa que eu aprendi muito com meu pai ter o pé no chão e agradeço muito os ensinamentos beijão pai te amo beijo nosso também é. aqui e, e sim eu a resposta seria assim que show mano E... Finalmente, assim, né? Depois dessa transição toda, creio você que. Hoje, talvez não tenha tudo o que quer, mas o que você tem já é suficiente para você ser feliz. Sim, sim. Expandindo em outras áreas. Daí veio o lance do Cavernosos. Cavernosos, cavernosos. Como começou essa parada? Cavernosos começou. Você lembra, né? A primeira motinha que eu comprei, aquela vermelhinha. Eu lembro, eu tava Eita. lá quando você levou para casa. Então, exatamente. <laughs> o dia que eu comprei, você tava lá. É, é exato. Por falar nisso. Cozinha pra caramba aqui, viu? Uhum. Ó, comi uma lagosta uma vez que é lagosta que era foi, aquilo. Foi, foi. Precisa fazer de novo. <risos> <risos> vendo, tá vendo. aí eu, eu entrei para um, me colocaram num grupo que na época era outra pegada, era tudo moto esporte, né? E, e esse grupo foi foi se reciclando, gente saindo, gente nova, gente nova entrando. Estilo de moto mudou. Hoje é tudo, a maioria é Harley, uma pegada mais velho. Né? É, eu lembro porque tu fez aquela rota 66. Meia 66 seis, seis, meia, seis, eu fiz a 5. Só teve 5 até hoje eu fiz assim, as, as, participei da 5, né? Uhum. Começou em 2017, que foi a primeira eu fiz com a moto esporte. É isso que eu, eu lembro de você pois contar é, essa história, eu queria é. que você contasse agora. Então. <laughs> só não adiviu, né? Não, é, não foi fácil não. É, complicado. Doeu, e foi porque... doeu, não doeu, é bastante, não, não é. Não é engraçado, não, é, não é, é complicado. Quer dizer, é engraçado, mas. <laughs> é engraçado agora contar. Na hora você não quer rir, não, viu? Você deve ter chegado moído não, aqui, né? horrível, horrível. E foi assim: na, no retorno dessa viagem, que todo mundo vendeu as motosport e compraram outra. Claro, não Entendeu? tem como. Porque a gente fez, gostamos e falamos: bom, a pegada é essa, vamos começar a viajar. Aí já começamos a se né, preparar melhor para viajar, comprar a moto mais confortável, tudo. Essa rota foi interessante porque essa eu não tava na organização, foi uma, uma outra pessoa e nós éramos em 17. Chegamos lá no, no PIR de Santa Mônica, que é onde a gente sai, a pessoa resolveu não, não seguir viagem com a gente. Mas como assim? Do nada. A pessoa que tinha o roteiro e que ia estar tá guiando... Deu um probleminha lá, e aí saiu, ele saiu. Dois foram com ele, e a gente ficou em 14, um olhando para a cara do outro. Aí Caramba. o pastor Saulo, no caso, não sei se vocês conhecem, ele, ele assumiu meio que ali a liderança, deu uma acalmada na galera, e tocamos uh, o caminho inteiro, meio que no roteiro que a gente foi pesquisando ali na hora. Então foi. Foi interessante. Que show, mano. É, Foi interessante. Mas, peraí, Agora eu fiquei curioso. O cara só pegou e falou: <laughs> Pois é. E tem lugar que não funciona. Tem lugar que não funciona, é. Mas os caras pegaram e te abandonaram. Pois é. Assim, tchau, tô é, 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 Houve uma pequena discussãozinha ali. Ah, Uns tá. queriam ir para um lugar, outros não. E ai, ah, foram para outro canto e acabou dando essa esse rompimento, esse rompimento né? aí que acabou sendo interessante porque a viagem foi bem legal porque creio que deve ter sido espontânea né vocês devem ter é, feito o caminho ali né? assim os primeiros dias todo mundo tenso Imagina. bem ten depois daquela relaxada Quanto da segunda desculpa da segunda em diante eu já fiz parte da organização né hum. até até então é... o nome cavernoso que você perguntou é uma coisa bem nova eu meio que bolei esse nome tem uns seis meses porque o lugar que a gente se reúne é lá no meu storage. Toda uhum. quinta-feira a gente faz churrasco ou dá um rolê. Isso já tem anos. E é lá. E como ele fica meio que no, no, no basement de um, de um business, o povo fala: Ah, caverna, vamos pra caverna. Tá na caverna? Ah, então. Aí, Cavernosos Sim, ficou. E vocês criaram um grupo agora, né? Dos cavernosos. Tem tem o um Instagram de vocês tem. já? Cavernosos USA. É. Câmera 3 lá, onde a gente encontrava? Cavernosos USA. Segue os caras, mano. É tem, isso umas, aí. tem umas fotos lá, uns vídeos Legal é. caramba. Vocês Legal, já caramba. Já vi? Já Coloquei vi. umas fotos da, da última vi. viagem desse ano. Bem é, então, isso eu queria falar com vocês agora. Como é Sim. que funciona, né? Que você falou aí da preparação. Como é que funciona preparar para uma viagem tão longa? Né? Vocês se encontram no lugar, vocês enviam suas motos. Envia, Como é que funciona? Motos, é, envia as motos assim a, a preparação do, normalmente uns oito meses antes a gente faz tem mensalidade que é bem legal a mensalidade é só para ter uma seriedade dos participantes para é, levar pra você a não sério fazer o compromisso exato inteiro, é. então a gente cobra lá 100 dólares de cada um por mês vai para caixa da viagem e esse dinheiro vai ser gastado entre nós mesmos com, com hotel e tudo então não é uma coisa que você tá. é um dinheiro que você já ia gastar de qualquer forma né? e aí tem uma regra para pessoal levar a sério, quem desistiu perde o que deu. Entendeu? Uhum. Então é mais para porque se não fizer vira bagunça. Uhum. Ah, não vou mais, passe, então tem que tem que ter uma disciplina, né? Para ficar um negócio organizadinho. Que show, mano. Pois é. é. Daí vocês planejam tal, tá, chega o dia da viagem, porque a pergunta que a gente é: quanto tempo demora essa viagem da quando você começa a rota mesmo? Minha... Creio que deve começar antes de vocês entrarem na Rota 66, né? Que vocês vão para Los, pra... uh, Los Angeles, Para Los Angeles. É. Quanto tempo de viagem de estrada é para vocês chegarem em Atlanta? Uh, 14, 15 dias. Nossa. É, é um tour inteiro, então. É. Né? é porque assim, a gente não... O povo fala assim, nossa, demorou tudo isso pra vir de Los Angeles pra cá? A gente não vem reto. A gente sobe pra Utah, Colorado, desce. Então, é... e é nada de... Não é... não é autoestrada, é tudo ruim, é então, ah. entendeu? A gente quer visitar o desertão, quer ver o ponto histórico. Para ir para highway, vai de carro. É, é verdade. Qual desse rolezaço todo que vocês fizeram aí? Qual foi o, mais aleatório, o rolê mais aleatório, aleatório que vocês falaram? Cara, esse foi o rolê. Foi a Rota 3. A Rota 3 2019, que a gente desceu em Los Angeles. De Los Angeles fomos para São Francisco de São Francisco a gente fez a um que é a Pacific Highway que é maravilhoso coisa mais linda pelo amor de Deus ali e aí voltamos passando perto de Los Angeles Death Valley subimos para Utah em Utah Deus estava inspirado né <laughs> que estado bonito uhum. pelo amor de Deus nossa coisa mais linda os vales né tá não um de... não tem o Vale da Morte também que é o Death Valley é, é assim é toda quatro viagens a gente incluiu passar por lá porque é Fantástico e o calor por isso que chama Vale da morte né é, Eu lembro a primeira a primeira rota da da moto Esporte a gente foi no meio de junho que a gente fez é, tava 116 Caramba, não só para explicar mano. é muito quente um... é muito quente quanto que é a tradução46 45 sei. 46? Quatro... E assim, você tá na moto, você para, você derrete, você anda, parece que tem um secador de cabelo na sua... Sim, não, sim. não refresca. Putz. É. E nesse, e num trecho de umas 100 milhas, 100, 150 milhas, tem um posto de gasolina, que a gente toda vez não vê a hora de chegar lá, porque lá tem uma mangueira do lado de fora, a gente se ensopa inteiro. E em 10 minutos andando, a gente está seco de novo. É muito calor, Giga, muito né, seco. Cara. é. é. Recomendo, mesmo que não for de moto, meu, recomendo qualquer um fazer essa viagem. Depois dessa eu vou de carro, né? É. Não, é, sim, claro. Um RV, aluga um RV legal pra caramba também. Porque tem muito lugar para acampar, a gente. Hum, você vê assim, no acostamento, né? Show. Esse foi o rolê mais legal? Foi, das viagens todas eu acho que sim. Porque foi a mais longa, né? A gente hum. fez lá da Pontona, São Francisco e foi foi super bacana e tem a próxima aí já tá tem tem não, não, não soltamos ainda para a galera mas já estamos nos bastidores já planejando o roteiro vai ser um pouco diferente não vai ser a meia meia o ano que vem né a gente vai até dar uma saidinha do país é dar um rolêzão no México lá um tequila é. shots o cana... Canadá tem pouquinho mais né? legal Ele acertou, cara é. ah, canadá. É. ah porque tem aquela eu fiquei sabendo que tem aquela essa mesma viagem, essa mesma trajetória que você tá falando que uh -huh. eles fazem de trem Sim. E é maravilhoso. Falar em trem. <laughs> eu até enrolei no, no... Deixa eu explicar a história antes de abrir. Tem uma... Até medo. Ari... Não, não. Isso aqui não atira não, viu? <laughs> Fica tranquilo. <laughs> eu já sei me tem um, um, Tem, um, tem um, um, uma parte que a gente parou para bater umas fotos. Acho que foi no Arizona. Ou no Arizona ou em New Mexico. Eu não, não me lembro bem. E é uma, uma, um trecho que é a 40, que é a i-40, e a 66 estão ali paralela. E aí do lado da 66 tem um, um, um Train Tracks, né? E a gente encostou ali na 66 para bater umas fotos, tirar altas fotos legais no, no, no Tracks. E, e nos dormentes é, tinha uns pregos. Ah, que, onde que eles martelavam. Que estavam meio solto. E aí eu peguei uns dois, eu trouxe um para vocês para deixar no estúdio. Isso não é um pedaço de ferro. Isso aqui tem história, gente. Caramba, velho. É da meia-meia aí, ó, pra deixar no, no estúdio pra vocês. Isso aí. Caramba, cara. <laughs> Esse daqui cara, vai ser muito legal, bem recebido, irmão. É um pedaço de ferro com, com muita história. Cara, cara. A gente a nossa prateleira, Sim, vai né? ser um dos. Junto primeiros. com outros Mano, é pesado, aí. <laughs> aqui. Um negócio tá pesado, velho. E já aproveitando, tem um presentinho pra vocês aqui também. Eu Vou trouxe. falar um pouco disso aqui daqui a pouco. Ó, O único que eu sabia, o sobrenome. Tá o seu, mas esqueci, desculpa. Foi o, é o Ítalo, então a dele é a única que tá com o sobrenome aí, oh, ó. Obrigado, cara. Aí, Já pode abrir aqui e tirar oh, aqui? Oh, dá, hein? Por favor, Juninho. Opa, valeu. Aí, oh, o Axel abriu sem querer aqui, irmão. Opa, não, obrigado, né? <laughs> Camisetinha dos cavernosos pra vocês aí. Bota aí na, Top. Né, na câmera aí, Zé. Ah, na 1 pra você. Olha lá, galera. Ó. Que rolezasse, irmão. Tá escrito certo, Ítalo? Tá. Ah, tá, tá. Beleza. Olha lá. Pois é. Vou gravar vou, vou gravar ela. Vou gravar ela, Vou gravar ela. Vou gravar sete episódios. Será que com cabe, Juninho? Ó, <laughs> <laughs> só, mano. Dá para ver daí da câmera? Pois câmera é. Que é. bonita, né? Show, é. mano. Valeu, show, valeu, show, valeu, valeu. Muito obrigado, cara. Que isso, que isso. Muito obrigado de falar. Sim, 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 sim. Bacana, velho. Né? Agora esse aqui. Você tá falando de história, né? Sim. Se você parar para pensar que uma pessoa. 1900 lá vai Bolinha e na marreta, hein? Pregou isso aqui num Train tracks. Pois é. Esse presente aqui, ó. É. Coloca a câmera ruim pra gente, o, o Juninho, fazendo o favor. Esse presente que não tem preço, cara. Não é. Isso aqui pra mim é priceless. É legal. Tipo de valeu. Vai pra coleção. Sim, sim. Pra sempre, irmão. E eu tô dando porque eu peguei dois. <laughs> <laughs> Se não, não ia dar. Não. E aí que eu não voltar, eu pego mais. Pronto. Um é. <laughs> Legal, isso aqui né? é um pedaço de uma história. É verdade. Com é verdade. Eu, sou, eu sou fascinado em, que legal, em história. Que eu legal. leio bastante. Então, para mim, isso aqui não tem preço. Não é, show não de bola. Tem. Que bom que vocês gostaram. Muito obrigado mais uma Imagina, imagina. Tá. Pois é. Olha só. Ah, se troca na frente da câmera aqui. <laughs> é, <ué>. mostra, <laughs> mostra esses abs, <apps, risos> seu Ítalo. Que lindo. Aí, tá vendo? Six pack do Ítalo. <laughs> ah, yeah. tá pois é. Ah, conta uma piada enquanto isso. Que isso, cara? Eu sou ruim de piada, viu? <laughs> sou bem ruim de piada. Bruno, conta uma piada. Cara, eu não sou comediante, não, mas quem sabe um dia. <laughs> agora ficou cavernoso, hein, então? Agora eu fiz. Tô quase parte do grupo. Só falta pois comprar é, a moto. Precisa. <risos> Compra. <risos> pois é. E desses rolê todos, né? Você voltou para Atlanta, fez. O grupo hoje é, consiste em quantas pessoas? Uh, por cima, sim, Ítalo, umas 30, eu acho. Mas o, o, a galera que viaja é um pouco menos, né? Que a gente ela, tem o um grupo que a, de WhatsApp, que são os cavernosos, a gente se reúne toda quinta para dar um rolê, mas o grupo de viagem é, é, um, é não são todos que podem né, se dispor de, de, de duas semanas sem trabalhar e tudo. Então a gente sempre vai viagem entre 10 a 15 pessoas, mais ou menos. Que é o geralmente demora duas semanas também é um, isso, é um super isso. tempo cara. e a gente manda as motos normalmente para Los Angeles voa né e aí desce lá do, no caminhão teve a rota de 2020 da pandemia a gente não usou o caminhão foi uma rota menor a gente foi para Wisconsin né fomos e voltamos né? um round loop e, e moto, né? Porque moto, carro, se fura o pneu, você tem ali um, sim, um, um spare sim, tire. Como é que sim. funciona a questão de moto? Já é passado por esse tipo de perrengue? Tipo, furar um, já, dois? Já, já. Várias não, motos e... mas a gente leva, eu levo é, é, um compressorzinho, 12 volts, e plugs, né? Hum, se furar, você vai um plug. Né? Vocês levam uma, é uma moto extra também? Não, não, não. Quebrou, já era. Até agora, não aconteceu de ficar na mão totalmente. Aconteceu de quebrar a moto. Mas cada esquina tem uma Harley, né? Uhum. Então, encosta, eles dão prioridade. Você tá viajando, passa na frente de todo mundo, arruma rapidão. Show, man, é, então. é, é, é. É Harley é Harley, né? É, é, a cu <laughs> é, a... é cultura, né, cara? É, o cara, <laughs> quando ele consegue comprar uma Harley. <laughs> e o carnezão, 60 meses. <laughs> A América eu, dá essa oportunidade. pra E gente Eu vi também, também né? cara. Parabéns de você ter comprado o Moroey. Eu tenho um. Você tá brincando? Tenho, Mentira. mas o meu não tá nem, nem perto do seu. Cara, céu. mas na foto engana. Tá, a pintura tá rachando, entendeu? Aquele carro, ele nunca foi restaurado. Ele é original. Você tem que, original. Você tem é. que guardar esse carro. Você é. né? vai pagar um, você vai vender esse carro. Pois aí, é. Né? Não. E eu tô, Ontem eu dei um rolezão, eu fui na padaria buscar pão, lá na, na, é, na padaria. Conhece, né? é, é, o povo a gente conhece, É, o povo pirou no carro, né? Muito legal, muito legal. E essa história é interessante, desculpa, tô te cortando. Não, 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 não. continua, continua. Meu pai tinha um 29, né? É o mesmo meu. O meu. Só que era o Quatro Portas Convertible. É o meu. É. Então, demorou 15 anos para ele restaurar isso, era pequenininho. Então eu cresci acompanhando vendo essa restauração, ele com o pai dele, meu falecido vô que fez essa restauração tudo, e por motivos financeiros ele teve que vender, né? Um pouco antes da gente vir para cá. E aí eu acho que se foi uma, uma, uma vitória eu ter achado da mesma cor que show. Legal. O velho tá nas nuvens, eu deu uma volta. Tipo, é. Isso é, é. é um sentimento que eu pois não Pois é, pois é. Eu tenho um. Eu já tenho 5 anos que eu tô tentando restaurar tá ele. Você tá brincando que não sabia. E é 29 o seu? 29. Olha só, Quatro cara. Quatro portas com Vermelho. Olha que legal, que legal. Poxa. Só que tá lá estacionado na garagem. Faz uns Funciona? Cinco anos. Não, nem liga. Não, entendi. A gente. Porque eu comprei ele de sociedade com um amigo. Sei. Aí a gente faz quando dá tempo. Entendi, entendi. E nunca dá tempo. Entendi. <laughs> é, tipo, tipo, de rolê que você. Cara, eu falo. Você compra um carro pra renovar, né? Pra você fazer essa restauração e tal compra, mas você tem que comprar sabendo que você vai ter que gastar muito sim, tempo ali para restaurar. Por isso que eu comprei já um negocinho funcionando mas, é, que você pode é. ligar e tchau. É. E se você olhar, você acha uns lindos, espelho, pintura, só que meu, acho que tem mais valor. O cara falou, né, tem mais valor no negócio original usado para quem sim. quer. Sim. Valor que eu falo não monetário, mas assim, pô, o negócio nunca foi mexido. Você olha, é, tá a pintura toda rachada. O antigo dono teve ele por 50 anos. Caramba, é, velho. É. Na verdade, era do pai do cara que já morreu. E o filho tem 70. Tá no 7 já. Caraca. Entendeu? O pai dele, né, que tinha... tinha ele vendeu ele, pro pai? Ele, pra ter vendido pra você, deve ter sido muito pois tipo, é. emocional, é. assim. Ele, é, deve ter, deve ter sido. Pra ele decidir vender esse carro, é. deve ter sido... Quando saindo assim, quando saindo com o trem, ele ficou olhando na driveway, <laughs> eu vou tchauzinho. Te, eu vou te contar a história do meu. Ah. O meu foi, foi mais ou menos parecido com essa. Ah. O cara, finalmente, ele decidiu vender o, o carro, né? fosse assim, ó... Vou vender, vou vender, vou vender, vou vender. Colocou pra vender. Daí eu perguntei pra ele, por que, que você tá vendendo? Ele falou assim, cara, eu vou ser muito honesto com você. Eu quero passar esse carro pra alguém que realmente vai usar. Ah. Eu ia vender, eu ia dar pro meu filho, meu filho não tá nem aí para isso. Ele acha que isso aqui é um pedaço de lixo. <coughs> hum. Sabe? Ele, ele acha que isso aqui realmente não tem valor nenhum, hum, a não é. ser o monetário. Que dó. Então, eu quero realmente dar para alguém. Ah. Ele queria dar. Caramba! Ele queria dar para alguém. Ah. Aí a gente não deixou, falou, não não vamos te dar pelo menos uma grana, mas sim. ele tá tudo arrebentado. Sim. Não chega nem no nível do céu. Aí a gente, não, nós vamos comprar qualquer é um preço bacana para você que fica legal, que você não vai se arrepender. Aham, uhum, aham. Uhum. Aí a gente meio que prometeu, né? O meu sócio, a gente meio que fez a promessa que nós não íamos vender. Então tá lá, tá restaurando. Poxa, tá. que legal. Depois eu quero ver. Eu te mando foto sim, depois. Eu sim, ouço, sim, você pode até passar lá, mas sim. ele tá tudo arrebentado. Não, mas é, o legal é ver o processo, né? Sim, sim, entendeu? Mas o eu, na hora que eu vi, eu não queria falar nada. Uh -huh. eu, eu nem ia revelar isso aqui. Saiu ah. de empolgação. Mesmo. Ah, legal, poxa. Não, Mas por que não falar? Eu fiquei. Depois que eu vi o seu, me deu mais animação ainda para uh -huh. terminar o meu projeto. É, não, faz isso. Só explica do que, que vocês estão falando. Todo mundo Ai, a gente caramba. falou moro aí, né? Então, tá Kalyanbeck, 29, um Ford. Uh -huh. né? Esse. É um pois Ford é. Do, 1929. Vai isso. fazer 100 anos. Pois é. Você parar pra pensar, cara, é, um carro de 100 velho. anos. É. Não, o motor original, tudo. Olha isso, olhando, mano. falei, meu, como? Né? Como dura. As coisas eram mais bem feitas também, né? É. Ficar pra nós, Feito pra durar, é. né? É. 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 Sim. Pois e é. o pneu dele é pequenininho. Sim. Você, você olha, parece um pneu de, literalmente, de moto. Ele é desse tamanhozinho, assim. É. É. E o bagulhinho roda, velho. Normal, como se tivesse um carro mesmo. E ontem eu voltando de da, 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 da onde eu fui comprar uns pães, e na PowerShare ali é meio escuro, né? E é aquele farol, não né? Parece não. duas velas ali. Uhum. E eu meio que olhando assim, a luz do poste ajudando, não dá pra ver nada. Aí entrou um carro na minha frente falei: legal, agora eu sigo, eu sigo o carro. a rota, né? é. Show, mano. E falando nisso, que de dessa geração de pai para filho, de avô para seu pai e tal. Sim. Parabéns. Obrigado. Seu filho, né? Obrigado. Agora recentemente obrigado. E eu queria dizer, perguntar na realidade. Sim. Você pretende manter essa raiz brasileira com o seu filho? Sim, sim. Inclusive eu e minha esposa Bruna, a gente, beijo amor. Te amo. <laughs> A e gente... que by the, uh, by the way, oh, eu falando by the way, que inclusive eu ia agradecer a ela por ter sido muito calma com todo o acidente. Sim, ela foi um ah. não, a Bruna é serena. super pé no chão, é, é, é o que dá uma segurada em mim lá, meio que dá o balanço lá em casa, que eu sou meio é <laughs> né? um filho, E desculpa. sim, é, é, é os, inclusive desde hoje já a gente já comprou os livrinhos em português e tudo. É, a gente tirou o passaporte dele agora. Quer dizer, não está não tá pronto ainda, mas já demos a entrada. Assim que ficar pronto, ela já quer levar para conhecer os vovó, os avós, os pais dela, né? E vai ser uma coisa assim, rotina, que a gente vai sempre, todo ano, levar para o Brasil, para ter esse contato com a cultura. Eu acho muito importante. Sim, com certeza. O que, com os meus outros dois filhos, deu uma perdida, né? Nisso aí. Mas agora está meio tarde já. Mas é, acontece. Teremos aí um futuro campeão do MotoGP. Pode ser esse, o que, o que ele quiser, vou apoiar. Mas Se é chão. uma. Se ele preferir Harley, eu prefiro, viu? <laughs> Menos velocidade, <laughs> mais tranquilinho. Eu gosto de MotoGP aí. O papai acompanha nos rolês. Pois é, pois é, pois é. <laughs> MotoGP de Harley, <laughs> né? É, imagina. Ah, tem, mas tem agora, tem. viu? Então, a pergunta. Sim, Qual o motoqueiro mais idoso, mais velho? Mais idoso? É. Do já grupo já rodando. a rodando. Nossa, teve um cara que a gente encontrou é, nessas viagens da vida aí. E era um senhor, ele tinha 86 anos. E ele tava. Isso, isso a gente tava, tipo, em Nevada. Ele tava vindo visitar um amigo no Tennessee, sozinho de moto. Claro. É. Só que era uma moto ele, era nova, era uma Kawasaki, acho que Vulcan. Ah, que ela, elas são mais confortáveis. Isso, também, né? isso. Sim. E a esposa dele tinha. Eu tenho até vídeos dele, que, que eu gravei, até joguei no grupo esses dias. Pois eu mando para você. Ele, ele ele, participou da, da Segunda Guerra e ele fez, ele fez. Ele faz poemas a respeito do que ele viveu. Ele até recita. Show, ele recita Cara, dois poemas, legal, eu mando para você. Eu, eu peguei o telefone dele e perdi. Hum. Não sei nem se ele tá vivo. Hum. É, não, assistindo hum, ele português. não tá, com certeza. <laughs> e foi, foi acho que que eu vi assim, na pegada, na, na, na estrada mesmo, 86, eu acho que foi, foi ele. E eu tenho uma coisa para falar, mano. Agora, eu sendo um pouco mais na parte da filosofia aqui. Ah. Se eu fosse. Sério, agora eu tô falando sério. Se fosse para me morrer, se, se eu tivesse nessa pegada que eu amasse moto, assim, de, de ser motociclista e tal. Não tem jeito melhor, velho. Eu preferia Não ter é. um ataque do coração ali na minha Não Harley é. É. do que morrer em casa. É e eu, eu, pelo menos, eu sou desse pensamento. Igual eu prefiro morrer de paraquedas aí nos 86, uh -huh, uh -huh. fazendo uma, uma parada que eu gosto, sim, do que morrer sim. em casa, em cima sim. de uma cama, sabe? Sim. Meu pensamento, né? Claro. Tu claro. também pensa assim, meu? Sim, com certeza. Fazendo algo que você tenha paixão, né? É, é até Pô. engraçado, né? Quando ele contou a história dele, eu fiquei assim, meio sentido pela história, porque ele falou, ah, a esposa acabou de falecer, né, aí eu contando, não lembro para quem, depois que ele foi embora, eu falei, poxa cara, coitado, a esposa do cara faleceu, ele tá aí, deve estar tá viajando para esquecer, né, o cara, que nada ela não deixava ele andar de moto, agora que ele tá aproveitando <laughs> se liberou se libertou Ai, tem várias maneiras de você ver uma situação, né Sim, sim. Ai, ai. E agora a ultimazinha, mano, para tu fechar já. Tu quer perguntar uma, alguma coisa antes da Não, gente? só fiquei curioso com você comentou a respeito da, você falou aí, né, parte boa, parte ruim. Sim. Você tem alguma história assim bem engraçada, algo que aconteceu assim, você fala assim, surreal, o que mais vai acontecer? Cara, é aí, eu tenho, eu tenho uma. Dá vontade de dar uma cagaça né? direto, <risos> direto, direto, direto <laughs> acontece. É no mapa, é onde dá. Onde dá. Pô, tem uma história de cagada bem legal, mas não sei se eu devo contar. Conta, Será? conta. É, é... É não tem nada a ver com moto vai todo mundo assistir a história vai, da minha cagada vai vai eu vou contar então vocês conhecem o Ruby Falls sim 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 mentira Lost Sea Lost Sea não é perto, Ruby é do Falls lado. eu conheço do lado Lost Sea é uma caverna é uma embaixo, caverna né? que, é assim. que lá dentro tem uma cachoeira então você pega um elevador para descer e lá você faz o tour dividido em grupos acho que de 15 pessoas entre um grupo tem um guia entre um grupo e o outro tem um intervalo de uns dois minutos, né? E assim é, você já tá, você desce o elevador, sai, sai na caverna, só tem espaço para o grupo passar. Os assim, que é onde eles cavaram tudo, o hum. que seja, para chegar até o o si. E e tava lá eu, né? Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo um não ovo, tem assim. banheiro. E aí começou a apertar, fazer aquele bo bom bo e aí eu falei, meu irmão tava comigo Eu falei, e, não, e assim, pra voltar tudo Ai. Meu, ia demorar meia hora Até pegar o elevador, tudo Eu falei, meu Vai indo Que eu vou fazer O que, que você vai fazer? Não, vai indo Beleza, vai. eu deixei eu fiquei parado O grupo passou Aí eu vi uma, uma lixeira Não, que tu fez Só que eu a lixeira, só tinha dois véi. minutos Que já tava vindo o outro grupo Aí eu falei, meu, vai aqui mesmo. Foi lá, limpei com a meia. E aí eu já comecei a escutar Não! a voz do guia vindo. Não! Aí eu levantei e fiquei parado. E a lixeira aqui do lado. Os caras passando, aquela marofa subindo. E eu todo mundo sabia o que eu tinha feito. Não tinha como esconder. E essa foi... Então, Ítalo, parar na estrada para dar um barrão é fichinha perto dessa, né? Essa foi, essa foi, foi complicado. E eu Ai, meu Deus do céu. Eu acho que de de apuros assim mãe natureza foi o pior, essa aí. Essa aí foi Ai. Olha lá. Você ri, né, brother? Mas eu tinha eu tinha essa, esse lance, brother, desde pequeno, de tipo Cagar qualquer lugar. Precisar ir tem que ir agora. Ai, que, que até é interessante que isso mudou. Eu até queria falar um conselho pra galera. Mas, mas depois da experiência também que É, pois é. é. Velho, eu nunca... cara, faz uns 10 anos que eu não Rio desse tanto, velho, sério, <laughs> sério, faz uns 10 anos eu chorei, eu chorei. No dos outros é refresco, né, irmão? <laughs> Ai meu Deus. Mas que apuro Aí eu nem voltei pra alcançar meu grupo. Porque eu ia... se eu voltasse, eu ia ter que passar pelos mesmos que sentiram o chefe. Uma vergonha. Não, eu nem olhava, os caras passando, eu nem olhava pra E Todo mundo, Jesus. Ai. Ai! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, eu não consigo, eu não consigo. Pois é. Ai, caramba. Os hum. caras reclamando de só Ai. lá, né? Conce... Não, conselho, ó. Oh. Não caga no meio da lixeira. Não, não, tem, não, nem... não tem nem nada a ver com... Quer dizer, tem a ver é, com cagar porque é afetou. <laughs> Três conselhos que a gente tem que dar que muda a vida de qualquer pessoa. Corta o açúcar, beba água e faça terapia. Sério. É, mas eu mudei é. minha dieta tem um ano. Completamente. Hoje eu não Nossa, tenho mais sei. esse problema. Hoje daria tempo de eu chegar até lá no <risos> elevador. <risos> então, assim, é, é, o açúcar foi uma coisa, uma experiência que eu nunca imaginei que eu ia conseguir. Tem um ano que eu não como nada de açúcar. É Zero. É bom, cara, isso. o negócio do açúcar é o seguinte: é o que eu falo para todo, todo mundo que eu conheço. O pessoal né, geralmente pergunta, conselho de fitness, sei o quê. Sim. Fala assim: ó, açúcar, cara. Tenta focar só no açúcar primeiro. Sim, é sim. engraçado, faz o teste. Fala assim: faz o teste. Fica sem comer açúcar por duas semanas. Depois você come uma barra de chocolate. Você vê como você vai sentir é horrível, mal, é, é, horrível, é, é, é horrível. E eu não sinto falta. Uhum. Não sinto. É, falta. é engraçado você falar isso, porque eu comecei a cortar várias coisas. Eu já faz tempo. Eu como eu cozinho bastante. É, você eu, come eu, bem para caramba, é. É. Eu, corto eu vejo pelas postagens, coisas, né? É. convite e nada. Ah. <laughs> vou convidar. Vou convidar. <laughs> preocupa não. tô devendo, sim. Essa, essa eu estou devendo. E eu comecei a cortar várias coisas, comecei com glúten, aí Sim. eu vi, ok, glúten é o mais fácil para mim, bacana. Daí agora eu cheguei na cafeína, na cafeína eu tô apanhando um pouco. É, essa aí eu não cortei não. Porque café, cara, nossa, é. eu amo café, eu, eu amo também, o eu café. também, eu também. Só que faz muito mal pro corpo. É. Se você parar para pensar, seu corpo tá falando descansa, só que você tá colocando uma coisa ali que tá fazendo o seu corpo ir além do que é. Então se o seu corpo tá pedindo descanso, é para você parar e descansar. É. Eu escuto muito o corpo, né? Assim, eu, eu tento estar tá sincronizado com o meu corpo. Você tá adicionando alguma coisa ali que vai além do que seu corpo sim, pode dar. Sim. Então eu comecei com, agora eu tô tentando cor... uh. açúcar é mais fácil para mim. Sim. Eu consigo cortar açúcar. Sim. O café, mano. Essa daí tá sendo, essa aí eu não tô não, <coughs> não tá nos planos não mas aí você tá falando de, de dar um cagaço né ah. eu tô eu fiquei mais ou menos um mês sem tomar okay. cafeína ok aí eu tomei um copo velho foi Ixi, instantâneo lachante. foi instantâneo meu corpo falou assim que papo de merda <laughs> hein, <velho? risos> a cara do Juninho <laughs> Juninho está quase indo pro banheiro. Que <laughs> ai, que ai, show. Ai. Faz uns 10 anos que eu não rio tanto assim. Cara. Ai que legal, que gostoso. Que show, mano. Tá aí o, a ultimazinha para para fechar, sim. além desses três conselhos, dê um conselho para um futuro imigrante. Futuro como, imigrante. Como se você estivesse dando um conselho para o Zanella com 18 anos antes de vir pros os Estados sim, Unidos. Sim, sim. Uh, venha preparado, se possível. Porque aqui, você chegou aqui, você precisa de um carro. né? É, Traz um dinheirinho, se possível. É, e mude para um estado, se você for ficar no, turi, no Vistão de Turista, que dê para você tirar a carteira. Seattle, tem vários, tem Connecticut, né? Porque aqui está meio fechadinho. Então, esse seria um conselho Ouvi acho que é importante. Tá é mesmo? É. Legal. E mentalmente? Mentalmente. Meu, essa safra que tá chegando aí tá meio complicada, viu? Não é mais a geração nossa, não. O povo tá querendo meio que. É, maciota. Vi aqui pelo, pelo rabo do olho <laughs> o Meneguete fazendo assim, ó. O povo tá com o bracinho meio curto de dinossauro e quer ganhar. E eu, eu escuto muita gente falando que, ah, Fula, peguei um helper, mas o cara disse que tem que sair às quatro pra ir na academia. Meu, isso não existia para mim, não. entendeu? eu trabalhava até a hora que acabar e, e quando eu era uh, no carpete mesmo, eu trabalhava, eu ganhava 60 dólares por dia, das Entendeu? 8 da, das seis da manhã. Exatamente. Mas... Então, eu acho que vem meio preparado para entrar nessa pegada, porque é o que é o que, é o que tem, né? Se é quem vem para fazer o braçal, disposto, né? É. Porque tem uma, um, uma, uma safra nova aí que tá complicado, tá, né? Desculpa até entrar em assunto não. negativo, mas não queria, eu mas. Tô contigo. Eu contigo. É, eu falo. É um sim. fato, né? É um fato. Sim, né? sim. Não tá E, eu falo e isso. tem muita gente com problema de. Eu, inclusive, de ajudante, porque tem um ano e meio que não entra ninguém. Entendeu? Então, todos. A maioria da galera que eram ajudantes, eles agora já são, já tem a vanzinha deles, no caso de madeira, vinil. Então, helper tais não tem. Entendeu? Então tá todo mundo. Os, os Estados. Eu sempre falei. Eu, como economista, agora eu tô, vou falar como economista, eu sempre falo isso. Cara, e os Estados Unidos não dão tanto valor para mão de obra como eles deveriam. Porque se os Estados Unidos tiver falta de mão de obra, em pouco tempo eu estou falando em, em questão de dois anos, de 24 meses você vai ver o país entrar num, numa é. decadência muito grande. É verdade. Aí, agora que, que parou, por causa da pandemia, que foi forçado, né? Parou a imigração, tem o quê? um ano e meio agora que tá voltando aos poucos sim. você já dá para ver que restaurante está fechando é. não encontra ajudante para construção não, plaquinha de de contratando não tem de quilo e, companhia grande gigantesca de milhares de, de pessoas trabalhando tá faltando pois é não tem gente para é isso eu sempre falei como economista que esse é a pilar é. número um é. é a parte do labor sim food, tá não sim. tem para trabalhar é verdade. Não tem para trabalhar. Não, mas é, tem até o lance do oportunismo também, né? Porque é a gente, pessoa não quer trabalhar. É, tem gente que tá, tá recebendo ainda o auxílio. Mas fica é, para nós. É, aí é, é muito mais fácil sim, você ficar ganhar em casa, em casa é. um auxílio de desemprego Exatamente. do que você ir lá trabalhar. Exatamente. Mas eu já vou entrar na, na parte do. Que eu sou economista pensando numa, numa, numa parte mais teórica, sim. tá? Sim. Eu vou falar abobrinha hum. aqui, mas é pelo menos é o meu ponto de vista. Nesses últimos 20 anos, houve uma ruptura muito grande para a classe que ganha muito, para a classe alta, e a classe média e a classe baixa ficou para trás. Okay. Então, esse, essa classe baixa, classe mais baixa, essa classe média, não ganha tão bem como deveria. Eu lembro que quando a gente né, morava sozinho aqui, que ia alugar apartamento, naquela época era 500 dólares, é, você alugava um apartamento de dois quartos. Sim, sim. E o minimum wage naquela época era 7 dólares. É, é. Hoje você vai alugar o mesmo apartamento é 1.300, 1.400. Só que o, wage, o minimum wage não subiu, que é o salário mínimo. É verdade. Então o que acontece? Essa ruptura por muito tempo causa essa. essa... Não diria um problema, porque não é um problema, mas causa um problema nesse sim. aspecto. Então. Se o cara vai ganhar 600 dólares por semana para ficar em casa, ou 700 para ir trabalhar, adivinha o quê? É o que tá acontecendo, né? É o que tá acontecendo. O cara vai ficar em casa. Ah, mas ah, isso é desonesto, né? Sim, pode Sim. ser, mas eu, aí eu já culpo mais o sistema econômico, Entendi. que deveria ter evoluído de acordo com a evolução econômica do país. Não adianta você continuar pagando o cara 100 dólares o dia, por exemplo. Sim. Vou dar um exemplo de construção que acontece muito Sim. aqui. Não adianta você continuar pagando o cara 100 dólares por dia se o custo de vida aumentou. Claro. Você claro. cobra mais para seu cliente, você tá ganhando mais lucro. Porque isso aí já não existe mais também. Que não existe, Mas é. foi forçado. Sim, sim. Porque até 4, 5 anos atrás, se você olhar é para trás, pagava 100 dólares, é, pagava o é. mesmo tanto é. que o cara ganhava 20 anos Hoje atrás. ninguém sai por, por menos de 200 então. Não, eu nem levanto. Eu, é. eu trabalhei um, um tempo na pedra, né? Sim. No granito. Eu sim. acho que acontece contei essa história aqui antes. E eu, eu vou ser honesto, irmão. Eu tinha grana guardada, eu tinha um. Um, um tanto bom ali que dava pra me sobreviver um ano sem precisar de trabalhar. Só que a galera precisava. Então, beleza, eu vou. Aí, mas quanto você paga? 120? Eu nem levanto. Não. Eu nem saio da cama. Porque eu vou. Se você me pagar 120, não paga nem meu dia. Pois é. Pois Entende? É. Eu tô é. gastando a minha saúde. Tá... Enfim, mas eu tava numa situação muito diferente Sim. do imigrante Sim. que tá vindo agora. O cara que tá vindo agora, aí eu concordo. O que tiver, vai, irmão. Você tá pagando 150? Vai. Você está pagando 200? Vai também. Claro, claro. Até você virar profissional para você pegar seu próprio sim, serviço. Sim, sim, Então eu acho que, que essa evolução. E desculpa eu ter cortado a tua entrevista. Imagina, é né? isso. Tem tá. essa parte teórica que eu sempre falo que eu quero esclarecer. Tá, você pode reclamar que não tem é, trabalhadores suficientes, que não tem ajudantes suficientes. Mas você tem que se perguntar também: você está valorizando a mão de obra que você tem? Aham. Esse é o número um. Se você está valorizando a mão de obra que você tem, que, que os, o cara que está te fazendo grana, porque essa é a realidade, você está pagando alguém para fazer grana para você. Sim. Então você tem que valorizar esses claro, caras. Claro, com certeza. Não adianta tentar pagar o cara 120, ah, você paga almoço, você tem que chegar em casa às 6 horas da manhã. Os tempos mudaram, infelizmente. É só testa lá o que está te representando no Field. É o, tem que, se você não tratar bem já era, irmão. Né? Você não consegue depois. É verdade. Aí, aí, aí é onde um acordo. sim Aí é onde que eu falo que sim tem cara também que tá reclamando aí, mas não deveria. Sim. Sim. Bem de tem de tudo, né? Tem cara aí que, que explora bastante é. e, irmão, mudou? Sim. Sim. Tem que mudou. acompanhar o trem tá andando, né? Exato, se você é. não acompanhar fica para trás. Mas, mas é tá aí, eu cortei tua Imagina. Vai lá, câmera 3. Câmera 3. Eu queria mandar um abraço antes de mandar um abraço antes de eu dar da a finalizada. Para os meus parceiros aí que ajudam a organizar as viagens, é, Dudu Queiroz, GG Ferraz e o pastor Saulo, tremendo amigo. Né? O pastor procura não se envolver muito, né mas ele está sempre ali apoiando, ajudando no que precisa. É um baita amigão. Né? E agradecer a vocês, foi, foi muito bom. bom, obrigado. Nossa, que te Eu queria fazer um alto elogio. Vai lá. Para quem me conhece, sabe o quanto foi difícil eu ficar uma hora sem falar um palavrão. Então, eu tô de parabéns. Boa, boa. É isso aí, boa. valeu, galera. Obrigadão. Tamo então, aí. Antes de fechar, coloca a câmera número um aí para mim, por favor, Juninho. Obrigado. Não esqueça de se inscrever no nosso canal do YouTube. Que a gente tem muito seguidor que está no Instagram, mas ainda não está inscrito no YouTube nos ajuda muito, Me galera, é muito. E assim, não é Exato. Nós temos vídeos aí com, com mais de mil, muito. nove, oito mil views, mas os nossos números de inscritos no canal está bem baixo. Então, por favor, galera, tira um minutinho do seu tempo, vai lá, clica o, o subscribe, ativa o sininho também. Não esquece, por favor, eu tô pedindo para vocês para ajudar a gente também porque quanto mais a gente cresce, mais convidados como o Zanella tá Sim. vindo aqui, tá falando, contando a história, tá motivando o futuro imigrante, tá fazendo parte dessa evolução nossa aqui nos Estados Unidos. Então, por favor, se inscreva no canal, não deixe de deixar o like, deixa o comentário também se você gostar da entrevista, se você gostar do podcast, e tamo junto. Podcasters em todas as plataformas. Eu já até perdi conta. Tem Apple Podcast, é, Facebook, Instagram, Google, tudo. TB Podcasters e vocês vão achar a gente, tá bom? Um grande abraço e até a próxima. Tchau.